Novidade total na área, Peugeot 3008, não parece com nada que você tenha visto. Caraca, começa aí a dar uma... Olha só, olha que carro diferente. É o carro, ele tá entre uma de altura, talvez mais alto até do que uma Sportage, tá? O carro tá bem alto, cara, e um desenho bem, bem agressivo, top. Vamos lá, olha o vão dele, cara. Ó, um Civic ali. Olha o vão dele aqui, ó. Ó. Cara, tá bem alto o carro, um crossover bem legal. Bonito demais. Uma linha totalmente diferente. Roda aro 19, ó. Aro 19 de fábrica, tá? E uma roda bem bonita, extravagante o carro. A gente tá recebendo aqui, eu já tinha visto na rua. Mas esse é o primeiro que chega aqui na Star. Olha que carro legal. Aqui, um Black Piano, galera. Aí, ó. Ó. Emendando com a lanterna lá Mustang, ó, olha que legal. Tranquilo, e aqui a saída de ar, ali, ó, ali eu acho que é uma saída de ar tipo imitada. É, imitada, é uma imitação aqui, ó, de difusor de ar aqui e ali, tá, na verdade ela é lá embaixo, ó. Tranquilo, beleza, vou mostrar um pouquinho, a chave tá aqui, ó, chave bem legal. Esse é um branco pérola, maravilhoso, olha o carro. Bem bacana, vou mostrar aqui em detalhes. O painel do carro é sensacional, tá? Olha que legal. Tem tipo um tecido aqui, ó, ó. É um mix de tecido com a borracha, tá? E aqui é tipo uma imitação do couro. Olha a alavanca do câmbio. Isso é o câmbio, não é o freio de mão, não. O freio de mão tá aqui, ó. Olha lá que legal. Vou ligar o carro, ó, start aqui. Olha o painel. Que isso, hein? Ó! Vocês não viram nada. Olha aqui. Eu posso mudar. Olha que legal. Ó, vou mudar lá as informações, os visores. Tá aqui mínimo. Tô aprendendo, tá, galera? Vamos com calma aí que eu tô aprendendo. Deixa eu mudar aqui, ó. Mudar visores. Voltou, aí vem todos os visores, ó. Que isso, pô. Vamos lá, vamos dar uma volta aqui, né? Óbvio, olha o banco. O banco muito bem feito, ó. Lembra até do tipo um Mini Cooper, né? Agora eu gostei disso aqui, ó. Bem legal. E olha como é que eu boto o drive. Eu empurro pra trás, ó. Piso no freio, primeiro tiro o freio de mão. Aperto aqui, ó, e puxo pra trás. Foi pro drive. Beleza? Olha aqui, ó. Olha aqui os botõezinhos, ó. Parece até avião, olha que legal. Ó, legal? Vamos lá, vamos dar uma volta e vamos ver como é que ele fica todo iluminadinho, tá? Olha lá. Deixa eu dar uma voltinha aqui. Ele. Que direção, ó. O volante meio retangular, tá? É um carrinho maneiro, galera. Legal, hein? E a câmera, vou mostrar pra você, a câmera é aquela 360, tá? Olha que legal. Vou dar uma ré aqui, ó. A câmera, ela vai, ó, ela vai aqui, ó, vai lendo o ambiente e vai projetar o carro como se fosse de cima. Olha que legal, eu tô andando para trás, ele vai projetando, criou um campo, olha lá, o carro sendo visto como se fosse de cima. Olha que barato, igual o BMW, ó. Legal, né? Olha que top, vou voltar lá, vamos lá. O carro anda bem, tá? Bem legal de desempenho. E a gente vai mostrar agora a iluminação dele, ó. Olha que legal. Cara, que isso. Lembra daquela iluminação da Star? Olha só. Aquela iluminação da Star aqui, ó. Ele vem no teto solar. Olha que barato. Esse já vem de fábrica, né? Embaixo, ó, do painel azul. Aqui. Parece até o carro da Star, galera. Olha lá. Tudo iluminadinho aqui, ó. Que isso, fera. Ó. Parabéns pra Peugeot, hein? Animal o carro, hein, cara. Ó. Vou mostrar lá a parte da frente. Vamos lá, parking, tá? Vou abrir aqui. Jeans, tipo um jeans aqui, um tecidinho bem gostoso, tá? E aqui na mala, vamos abrir aqui pra gente conhecer. Vamos lá. É uma mala bem grande, tá? Ó. E o step aí no espaço aqui, abaixo da mala. Parabéns, Peugeot. Carro maravilhoso, sensacional. Que isso! Aí, vamos ver no escurinho o conjunto óptico dele? Olha que legal!
uma entrada de ar aqui lateral, ó. E um farolzinho, hein? Atrair. A plaquinha da Star caiu. A plaquinha da Star caiu no meio do vídeo. Ó, que legal. Tá aí, galera. Vou mostrar aqui um pouquinho do farol, ó. Que legal, hein? Parabéns ao cliente. Bacana o carro. Tamo junto. Prazer enorme mostrar o carro pra vocês. Tá aí. Daquele jeitinho bem de improviso que vocês estão acostumados. Mas é com muito carinho que a gente mostra. Vocês sabem, né? Marco amigo, Peugeot 3008. E fala aquele, que isso, fera? Top, valeu!